Ups. Olá, Alfredo. Tudo bem? Estás bom, Filipe. Mais uma vez encontro-te a fazer aquilo que tu sabes fazer melhor. É verdade. Estou depressa. É verdade, apanhaste-me em flagrante. Olha, e então, que tal é que achas do carro? Boa máquina, é um bom carro. Estive agora aqui a dar umas corridas, é super desportivo, é pena se calhar... É uma pista que tu conheces bem. Exatamente, aqui com, apenas com um carro muito maior, conheço muito bem Palmela, aqui com os carros, corri aqui desde 2000, sensivelmente, e então agora é sempre giro andar assim com estes carros, e este carro é muito giro, é pena se calhar só o autoblocante não nos permite fazer aquilo tudo o que eu quero, mas de resto é um carro super desportivo e é muito engraçado de ar. Boa. Olha, Filipe, e se eu disser que este coupé, este Laguna Coupé, sim, custa praticamente metade do preço, tem menos de 100 cavalos e consegue ser quase tão rápido aqui nesta pista de Palmela. Achas possível? Não acho. Nem por isso. Não acredito. Então fazemos assim, vais fazer uma volta cronometrada com ambos, tá bem, e depois comparamos. Tá bem, okay? Boa. Então vá, eu cronometro. Ok. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Quando falamos de coupés com espaço e com atitude, o Série 3 vem quase sempre à memória. Mas será que é possível encontrar mais tecnologia e mais eficácia por um valor substancialmente mais acessível? O BMW custa de base 64 mil euros, mas rapidamente supera os 82 com a inclusão de algum equipamento extra, como era o caso da unidade colocada ao nosso dispor. O Série 3 Coupé é sempre mais desportivo, com suspensões mais duras e menos conforto. Sobretudo esta unidade, equipada que estava com suspensões desportivas opcionais, que a tornavam mais baixa, mas mais desconfortável. Mas na pista de Palmela, isto era só vantagens, pois limitava as transferências de massas nas curvas e nas travagens. E o travão de mão convencional ainda ajuda a fazer escorregar a traseira como último recurso, permitindo ganhar algum tempo quando andamos no limite da aderência. O motor fornece 306 cavalos, mas há sempre muita força disponível, pelo que o BMW devora as pequenas retas. Pena é que a ausência de autoblocante convencional impeça as derrapagens controladas com um mínimo de eficácia, pois tem montado um sistema eletrónico que trava a roda que patina e este desportivo merecia mais. Muito bom. Filipe, então, que tal? Bem, bem. Muito giro guiar. Tem as suspensões da M Sport, o que dá uma boa condição, mas ao mesmo tempo o autoblocante, se fosse mais o convencional, seria mais engraçado porque limita um pouco as atravessadelas e a condição do piloto. Boa, tu agora experimenta este. Está bem, vamos embora. Para veres a diferença. Um pouco diferente logo à entrada. Vamos aí, Filipe. 5. 4, 3, 2, 1, bora! O Renault Laguna é um coupé menos agressivo, mas igualmente elegante. Mais vocacionado para o conforto do que para o prazer de condução nos limites, o Laguna apoia um motor de 4 cilindros turbo com 205 cavalos ou 6 cilindros biturbo com 306 do BMW. Estão separados por mais de 100 cavalos e de 40 mil euros. O Laguna Coupé é um desportivo mais elegante e civilizado. Descreve o circuito de forma rápida, mas não foi concebido para ser conduzido nos limites, o que poderá acontecer quando a Renault lançar a versão RS, mas sim para ser fácil e seguro num ritmo de condução mais rápido. Com as suspensões de série mais altas e mais macias, adornava de forma mais evidente no traçado do kartódromo e nas zonas mais rápidas, era óbvio que não conseguia acompanhar o BMW, pois faltavam-lhe 101 cavalos. Mas o Renault impõe as 4 rodas direcionais assim que chegam às curvas e a eficácia é muito maior, descrevendo as trajetórias retorcidas no circuito a uma velocidade muito superior e exigindo muito menos do condutor, que apenas tem de vir ao volante e não de controlar a traçadelas. Na melhor volta de ambos, o Laguna perde um segundo para o Série 3, mas só com o Filipe a aplicar-se para evitar atravessar-se com o BMW e a perder tempo. Na segunda volta mais rápida de ambos os desportivos, o Renault já só perde 4 décimas e na terceira volta é mesmo o mais rápido, ganhando 6 décimos ao BMW. Então, Filipe, muito giro. O que achaste deste? É muito diferente do BM, muito diferente.
condução, logo a entrar, se não tem os bancos desportivos, tem o BMW. Tive é só alguma... menos envolvente. Exatamente, tive um bocado de dificuldade em aguentar-me nas curvas, mas de resto, bem, é muito mais macio a suspensão, mas é interessante. Este carro, nas curvas lentas, a capacidade dele conseguir dar a volta, quando uma pessoa, quando é contra a natureza para um piloto, porque quando, quando eu penso que ele vai escorrar de frente, com estas quatro rodas direcionais, ele ajuda-nos a tirar de lá, o que é muito engraçado. E se eu disser que a diferença entre ambos os carros rondou um segundo? Um segundo apenas? Um segundo. Para um condutor todos os dias, é uma ajuda notável, não é? Eu acho que sim. Bem, eu pelo menos vou conduzir este carro, vinha num, também no, de tração às da frente, este carro, vinha muito mais simples a guiar, muito mais limpo, e no BMW vinha-me a divertir mais por um lado, porque o carro escorrega atrás com a potência toda que tem, mas realmente, em termos de tempo, acaba por ser muito mais simples guiar este para uma pessoa que não se perceba tanto de carros, de condução. Portanto, acho que... Bom, é surpreendente. É uma tecnologia interessante. É, sem dúvida. Um dia ainda vais tê-la num dos seus carros de competição. Quem sabe? Tipo, mais uma vez. Obrigado, Alfredo. Um abraço. Tchau.